vem aqui, senta aqui. Ó, o fone de ouvido daqui pra você falar. Qual calculou? Coloca no ouvido. Diga, alô? Vê se encaixa aí. Encaixou? Fala, pra ver se vai estar mais. Oi. Oi. Olha, ganhou, desbloqueou o novo mapa da massinha. Aqui, ó. Metal verde. Eu tô. Aqui, ó. Tá vendo aqui um mapa novo? Ó, eu vou entrar. E eu abri. Ah! Out. Ok, vou lá. Eu vou pular e sem pegar a galera. Au! Blá, blá, blá. Eu deixo lá. Eu vou lá. Dentro você vai me ficar pra casa. Ok, vou lá colocar aqui. Ok, deixa eu colocar aqui. Ui! Eu vou conseguir. Um, dois, três. Aê. Eu vou girar minhas mãos. Eu vou conseguir. Consegui. Agora eu vou lá. E lê lá em cima do topo da montanha. Eu vou pular essa pedra. Essa coisa tá apagando o fogo. Ó, ele deixa eu tirar aquela coisa aqui. Tira.
abrir a porta. Eu vou voando, andando. Ela é Simão. É, pessoal. Eu vou pegar essa coisa em cima. Consegui. Enfim, agora eu tenho que colocar aquele fogo. Pra colocar aquele fogo. Vou passar correndo. Corre! Corre, cheio das berries. Aí. Ok, vou passar. Eu já passei. Pode? Não é boneco de neve. Subindo. Ótimo, uma escada quebrada. Vou pular e sem cair aí embaixo. Ui, quase pouco. Pois olha, rapaziada, eu também fiquei revoltado porque até quebrado a minha CD, mas Mm.
escola, pessoal, é girar aquela bola gigante, é girar aquela boneca de aquela bola de neve gigante, e sem derrubar, e a porta quebra, vai, cai o boneco, depois para. Vou lá. Ó, Corre, cavalo. Faltou só as cordas pra girar e bater aquela porta gigante. Deixa o like. No meu canal, deixa o like. Eu vou pegar corda e vou ir lá e quer carregar, e quer girar aquela, essa corda gigante. Essa corda gigante vai girar e abrir aquela porta. Vamos subir. Achei a corda.
verde. Aquela coisa vai girar muito rápido. Ok. Tá dando. Calma. Ok. Abri aquela porta. Ui! Quase esqueci aquela porta. Vou passar correndo. Corre. Corre, cavalo. Corre, cavalo. Prontinho, já achei a corda verde. Vou colocar aqui a corda verde. Vou colocar aqui. Prontinho, agora faltou a corda amarela. Eu já vi aqui a corda. Lá embaixo, junto com a caixa, junto com a roda. Vou descer. Ui! Ai! Vou passar correndo, passa. Corre, cavalo! Deixa eu colocar aqui. Pegar aquela caixa. Vou colocar aqui, ó. Quer subir? Ah, vou tentar. Pessoal. É, ó. Eu vou tentar. Aí vou tentar subir essa daqui. Um, dois dias já consegui. Agora eu vou pular. Corre, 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 corre. Corre, cavalo. Agora é colocar prontinho. Vai ligar. Vai ligar. Vou tentar, sabe, até a porta tá meio fechada, de ferro. Eu vou passar correndo. Vou pegar a pedrinha. Deixa eu tentar. Vou pegar e tentar abrir essa porta. Opa!
tentar morrer. Vou tentar subir aqui no elevador. Não. Mesmo tá correndo, corre, corre. Mais um. Aqui o meu plano.
tô... Olha, aqui é a casa. Meu plano. Eu te mandei. Meu plano. Vou passar subindo. Eu não vou. Porque não dá pra saber.
Uhum. Sozinho foi difícil. Uhum. Aqui, ó, tem o Juntão online e tô juntar sim online. Fechado. Aqui é a junta dos carros. Não é assim, não dá. Ali não é mesmo? Aqui. Ali, ó. Ali não é mesmo? Vai em cima. Aí. Essa que você quer? Não. Qual que é? Quero juntar junto dos carros. Cadê dos carros? Aqui, ó. Ó. Cadê? Cadê? Aqui, ó. Tem umas pessoas. Né? Eu vou tomar sim. Eu já deixei o like pra você, tá? Já? Já deixei o like pra você, já. Vai? Positivo, só positivo. Uhum. O pai falando ali. Estragando o jogo aqui. Vai tirar o fone? Não. Você não tá escutando? Caiu. Carros. Achado dos carros cheio. Tá tudo cheio.
Tá bruxa? Vamos ver, entra em outro. Por que você não faz uma sala, você? Espera os amigos entrar. Bem, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Não vai entrar aí. Eu vou entrar. Ué? Esse é aqui, ó. É que achou uma. Ai! Volta aqui, barco! Volta aqui, Titanic! Volta aqui, barco!
junto. Thank you.